Ei, presta atenção, nerd! Desculpa, eu não queria. Você acabou de atrasar minha patroa em sua evolução no Warrior, ou sabe quem ela é? Ela é a cavaleira número 1 da escola, 6 milhões de poder. Todos, até mesmo os professores e o diretor, a bajulam. Ai, chega! Somos colegas de classe aqui. Você pode entrar no meu clã e jogar junto comigo a partir de hoje. Nossa! 18 milhões de poder? Você é o gatono número 1? Não é nada demais. Jogue agora Ragnarok Origin. Aproveite as 6 únicas classes base, 12 classes avançadas e o sistema de troca de classe. Junte-se a nós, resgate diversos códigos de resgate de graça e explore um mundo de fantasia maravilhoso.